porque o Brasil oferece não exotismos, mas oferece uma história de criação civilizacional das mais interessantes do mundo, não como uma coisa de museu, mas como de uma coisa que pode apresentar soluções para o resto do mundo. E essa solução que está no fundo dessa cultura, eu diria que ela não é de ordem material, ela é de ordem espiritual. Desde o início do estabelecimento da nação portuguesa, ela foi uma nação que se abriu para contribuição de todos os povos. Se buscássemos uma palavra que depois tem um significado muito grande para nós aqui no Brasil, para definir esse período da formação da identidade portuguesa, essa palavra seria mistura. Ali em Portugal, semelhantemente ao Oriente Próximo, já tinham se encontrado Ocidente e Oriente. É como se, seguindo o percurso do Sol, esse elo fosse se transferindo para o Ocidente. E, num determinado momento, ele se transfere das cidades mediterrânicas do Oriente Próximo e fixa-se em Portugal. E ali também encontraram-se judeus, árabes, berberes, africanos que atravessaram o Saara. E logo depois, a partir de 1415, do início dos descobrimentos portugueses, as naus e caravelas despejaram um mundo em Portugal. Não só do ponto de vista da fisionomia humana, da geografia humana, mas da biologia, da botânica, da zoologia. Em Portugal, desembarcaram animais nunca vistos, animais estranhos, povos estranhos, línguas estranhas. E isso veio a se somar a toda aquela amálgama cultural e humana que já fazia parte da fisionomia da península. Portanto, quando Portugal embarca, o que embarca é um povo mestiço. É um equívoco dizer que os europeus embarcaram. A península, os árabes ficaram durante 700 anos. É mais tempo do que o Brasil tem. Então, é evidente que essa convivência de 700 anos, e que hoje nós podemos identificar na língua, nos costumes, nos hábitos, formou uma cultura nova e um caldeirão criador. E quando Portugal chega no Brasil e começa a invenção de um país, porque é a partir daí que o Brasil começa a ser inventado, o que é que já havia sido buscado e encontrado e de agora em diante se desenvolvia no Brasil? Era o sonho do encontro entre o Oriente e o Ocidente. Porque, na verdade, até aí, as mentalidades europeias só viam em duas dimensões. Evidentemente que isso é uma figura, mas isso é uma figura que tem um peso extraordinário, porque a busca do horizonte, a busca daquilo que eu não sei, o que está do outro lado daquela linha do horizonte, que é a busca permanente, desde que o macaco desceu da árvore e começou a andar sobre as suas próprias pernas, a busca é daquilo que se esconde, que está oculto atrás do horizonte. A visão da terra era a visão de um prato que o mar se despejava para além das bordas desse prato. Esta visão só é transformada numa visão tridimensional quando é feita a viagem de circunnavegação e é provado de que a terra era redonda. E ela, na verdade, só se completa para a humanidade toda quando o Gagarin expressa aquela famosa frase: a Terra é azul, e tem então a visão da esfera tridimensional do planeta e a visão de que a humanidade é realmente única. Só que isso já tinha sido revelado de uma forma diferente há 500 anos atrás.
Para entendermos com clareza o que é identidade portuguesa, e se nós não entendermos isso, nunca vamos entender o que é identidade brasileira, é necessário entendermos primeiro o que é Espanha. A Espanha é uma invenção dos romanos. A Espanha é um nome dado às regiões da Península Ibérica pelos romanos quando chegaram lá e conquistaram os povos da Península Ibérica, que eram muitos. Os celtas, os íberos, os lusitanos. Os romanos ficaram na Península até que os povos bárbaros invadiram a Península e, mais uma vez, outros estratos culturais se misturaram, agora o dos romanos, junto com os que já se tinham misturado, e povos novos foram criados a partir daí com a vinda dos bárbaros, os suevos, os visigodos especialmente, que tiveram um grande domínio da península, até que os árabes invadiram a península. A essa altura temos já na Península Ibérica um caldeirão extraordinário. E é sobre esse caldeirão que surgem os reinos que vão gerar depois os estados modernos, sendo que o primeiro estado moderno foi o estado português. O que aconteceu foi que Castela, que era um desses reinos, que se comportava mais ou menos como a Prússia da Península, foi conquistando todos os outros reinos sob o seu domínio, eram competentes guerreiros e dominou a todos, com exceção de Portugal. Nesta luta, Portugal, durante 400 anos, foi firmando suas fronteiras a leste e a oeste, foi definindo a sua fronteira do mar. Né? E é essa configuração, é isso que pode, permite nos dizer de que a vocação de Portugal, ela virou uma vocação atlântica. Então, Portugal, nós podemos dizer que traz, do ponto de vista da invenção política, administrativa, que depois vai se traduzir numa invenção tecnológica e de uma ousadia extraordinária, podemos dizer que Portugal traz esse modelo novo e, por isso, se constitui na primeira nação europeia. Acho que a coisa que melhor define isso, indo até para uma veia poética, é o poema do Fernando Pessoa, quando ele fala sobre o mapa da Europa e que Portugal é a cara que fita o Ocidente, não é? E que ele fala que esse mapa da Europa é como uma esfinge assentada sobre os cotovelos e os olhos dessa esfinge com que fita o Ocidente, esses olhos são os olhos de Portugal. Essa vocação marítima de Portugal, podemos dizer, de um ponto de vista absolutamente positivo, que foi determinada pela configuração geográfica. Um povo que o inimigo estava à retaguarda, então não lhe restava outra alternativa senão o mar. E, de fato, isso fez de Portugal um país de pescadores, um país de navegadores, e, necessariamente, um país onde a tecnologia naval foi desenvolvida de uma forma diferente do que poderia ser desenvolvido em outros países, porque ali era uma questão de sobrevivência. Ou eles seriam bons pescadores ou bons navegadores, ou eles não sobreviveriam. E isso resultou, sem dúvida nenhuma, numa formação de uma tecnologia que recebeu a contribuição de povos árabes, recebeu a contribuição do povo judeu e recebeu a contribuição, evidentemente, de toda aquela amálgama cultural, científica, que existia na Península. Mas, então, desse modo, Portugal vem construindo a sua história, a sua missão, eu diria que, por um lado, com uma determinação guerreira de resistir à sua identidade, fazer prevalecer a sua autonomia, mas, ao mesmo tempo, internamente, portando um sonho que pode ser lido desde o início da construção do reino português com a vinda do conde Dom Henrique e depois com o primeiro rei, o Afonso Henrique. Porque, na verdade,
essa missão, essa ideia de país, não é? Tinha nascido na abadia de Cluny, junto com São Bernardo de Claraval. Quer dizer, isso aí é uma coisa que nos reporta a histórias muito mais profundas ligadas à criação e a um sonho do Quinto Império, ao sonho da busca do paraíso terrestre e ao próprio sonho de um império universal cristão que estava na cabeça do Carlos Magno. Essas pessoas trouxeram para Portugal esse sonho da construção, da busca de um paraíso, da busca de uma sociedade justa, que era um sonho judaico-cristão, era uma utopia judaico-cristã, que permeou toda a Idade Média e permeou a Idade Média através das formas que o milenarismo medieval tomou. E, especialmente na Península Ibérica, e especialmente em Portugal, isso toma uma forma muito forte com o Dom Dinis e com a Rainha Isabel. O Dom Dinis é um rei que cria, estabelece em Portugal e fixa em Portugal grandes ordens religiosas criadas no bojo da Cruzada e que, supõe-se, traziam na sua essência o sonho da criação desse império universal. E a essa época, a igreja já apresentava características de corrupção muito grande. A igreja estava corrompida e havia um grande anticlericalismo em Portugal. E o próprio rei Dom Dinis chegou, num determinado momento, a ser excomungado pelo Papa, porque não seguia todas as instruções que vinha de Roma, continuava naquele ideal de fazer da nação portuguesa uma nação ímpar, e por ter dado guarida a um milenarismo, a uma crença que vem ter grande importância para o entendimento do Brasil, que era o milenarismo criado pelo Joaquim de Flora, que era um monge calabrês, que no caldeirão do milenarismo medieval trazia essa crença de que tinha havido três reinos, o reino do Pai, o reino do Filho e o reino do Espírito Santo, e que o reino do Espírito Santo era exatamente aquele em que aquele tal Quinto Império ia se realizar e que a sociedade humana ia encontrar, quer dizer, a justiça social esse culto, ou melhor, essa festa, né, que deu nome ao Estado como Estado do Espírito Santo e que hoje você vê muito presente em todos os estados do Brasil, especialmente em Minas Gerais, no Maranhão, na Bahia, tinham características populares e de uma rebeldia, porque era um tripé onde se configurava nada mais nada menos do que o seguinte: o desejo desse império era mostrado com o coroamento de uma criança como devendo ser o verdadeiro imperador, portanto, valorando todas as qualidades de imaginação, de fantasia, de abertura e de não preconceito que uma criança tem, não é? E no gesto dessa criança de, no dia da festa, ir às prisões e soltar os presos e distribuir comida, um desejo que essa sociedade que se constituiria sob a égide dessa criança era uma sociedade de fartura, era uma sociedade sem fome e era uma sociedade sem presos. Quando, em 1580, com a morte de Dom Sebastião, a Espanha se aposta de Portugal e a Inquisição entra com força na Espanha, porque já tinha entrado desde 1534, esse culto é perseguido em Portugal e muitas pessoas, gente do povo, intelectuais, religiosos, franciscanos especialmente, que tinham aderido a essa crença, emigram para o Brasil e com força traz esse culto para cá. Então, com a Inquisição perseguindo o culto do Espírito Santo, né, começam a haver desvios que depois só são tentados bloquear em figuras como Antônio Vieira, que escreve um livro chamado História do Futuro, e outro livro chamado O Quinto Império, exatamente defendendo, junto com os judeus e, num determinado momento, até com os holandeses, a construção dessa sociedade futura e justa.
Ora, por que que é muito importante resgatar essa memória hoje? É importante resgatar, primeiro, para nós definirmos e distinguirmos os vários Portugais, uma vez que já distinguimos e definimos o que é Espanha e o que é Portugal. Segundo, para identificarmos dentro do nosso próprio território aquilo que resta de sonho imperialista e sonho dominador castelão, ou de Castela, não é? Ou espanhol, entendido de uma forma errada, e o que é que resta de sonho de liberdade popular que, de uma forma correta e de uma forma tão facilmente compreensível, é assimilada, entendida e praticada pelo povo em exemplos no Nordeste e, sobretudo, no interior e nas camadas pobres, diferentemente do que as elites brasileiras praticam. As elites brasileiras, na verdade, têm o sonho de Castela. E o povo brasileiro tem o sonho lusitano da liberdade. Esses mitos, na verdade, se por um lado podem ser abordados, analisados e estudados como mito, por outro lado, eles são mitos que se transformaram em forças de ação popular, das quais o povo se apropriou para manter a sua identidade. Então, quando, ainda hoje, passados 500 anos, numa paróquia da cidade do Salvador, ou no Maranhão, em Alcântara, ou em Pirenópolis, o povo, com a adesão manipuladora dos poderes públicos, escolhe uma criança e coroa, aquilo ali é um sinal de que o Brasil ainda está vivo e de que o que se quer e de que há uma esperança em que o Brasil consiga, fazendo valer os valores do povo, possa realmente cumprir aquele sonho que foi construído, desenvolvido, perseguido durante 500 anos na formação da nação portuguesa. Porque hoje é preciso a gente reconhecer de que há um preconceito no país. É muito grande pelo fato do Brasil ter sido gerado pela cultura portuguesa. Então, do que nós estamos falando aqui é que o Brasil é filho de uma sofisticadíssima imaginação e de uma sofisticadíssima criação mental que, na verdade, é quem trouxe para o planeta a visão do mundo como um globo, a visão que hoje está na moda da globalização, a visão da terceira dimensão, que possivelmente começará a ser superada a partir de mecanismos como o tempo real desenvolvido hoje pela internet, que marca talvez o início de uma quadridimensionalização da consciência do planeta. Todos os povos. Se buscássemos uma palavra que depois tem um significado muito grande para nós aqui no Brasil, para definir esse período da formação da identidade portuguesa, essa palavra seria mistura. Ali em Portugal, semelhantemente ao Oriente Próximo, já tinham se encontrado Ocidente e Oriente. É como se, seguindo o percurso do Sol, esse elo fosse se transferindo para o Ocidente. E, num determinado momento, ele se transfere das cidades mediterrânicas do Oriente Próximo e fixa-se em Portugal. E eu diria que ela não é de ordem material, ela é de ordem espiritual.
início do estabelecimento da nação portuguesa, ela foi uma nação que se abriu para contribuição. Porque o Brasil oferece, não exotismos, mas oferece uma história de criação civilizacional das mais interessantes do mundo, não como uma coisa de museu, mas como de uma coisa que pode apresentar soluções para o resto do mundo. E essa solução que está no fundo dessa cultura